Fala galera, vamos fazer mais um título. Bom galera, demorou um pouco para aparecer o pergaminho para mim. A coordenada no site do TrivaPW estava falando que era lá em cima dessa montanha, no topo dessa montanha aqui. A gente está nessa região. Deixa eu mostrar para vocês aqui. A gente está na cidade de Arcádia, né? E aí galera, não é no topo dessa montanha aqui, ó. Não é no topo dessa montanha, ela fica, o pergaminho aparece aqui embaixo, nessa região onde eu tô. Para mim apareceu ele aqui na coordenada 644 de 554, beleza? Então vou aceitar o desafio aqui do pergaminho. Me transformei em coelho. Agora tem que falar com a rainha. Então vamos lá falar com ela. Ela tá pra cá. Pegamos o título, galera. Irresistivelmente fofo. Pegamos o título. Deixa o seu joinha no vídeo, se inscreva no canal e é nóis. Valeu, galera.